Salve, salve, galerinha! Pauladinha voltou! Moçada, hemostasia! Bicho, você tá ligado o que é hemostasia? Ó, vou te fazer uma pergunta. Você já cortou o dedo? Tava cortando lá alguma coisa pra bater um rango, de repente... Ai, cortei meu dedo! Você aperta, não é? E aí sai sangue. Galera, segura aí! Se você quiser saber como que é a hemostasia... é cobrada nos grandes vestibulares, quais são as questões que vocês podem enfrentar, não perca o nosso vídeo. E ó, você que está chegando agora, inscreva-se aqui no nosso canal, hein, moçada? É importantíssimo. Deixa likezinho lá para nós, galera. Comenta o nosso vídeo, manda recado pro Paulada. Toda terça-feira, 14 horas, nós temos vídeos novos, ou melhor, vídeo novo aqui para que vocês possam desfrutar. Tudo bem? Show de bola? Então segura a mão que eu já volto para te contar um pouquinho dessa história. Produção, roda a vinheta, né? Adivinha quem voltou, moçada? É, Pauladinha voltou, galera. Tô destacando aqui para você o seguinte, bicho, ó. Hemostasia, suspensão do sangramento. Agora você entendeu por que que eu falei que corto o dedo. Ai, cortei o dedo. Pois é, moçada, e aí vai começar a sangrar. Bicho, o que que é importante para você entender? Vamos lá. Galera, você tá vendo aqui rapidamente comigo? Paulada colocou aqui rapidamente para montar para vocês. Moçada, quais são as etapas que nós podemos destacar para vocês relacionados ao processo de hemostasia? Então vamos lá, vamos trocar uma ideia legal aqui. Paulado, o que é importante para o meu vestibular? É legal que eu saiba esses quatro fatores que estão relacionados ao momento que eu corto meu dedo, o que vai acontecer? Sim, legal. Então vamos lá, você cortou o dedo, moçada, imediatamente, claro que nós observaremos tanto os tecidos dos vasos como os tecidos que foram lesionados, eles acabam liberando comunicadores, acabam liberando componentes importantes que começam a estabelecer reações, dentre elas citocinas. Existe um cagalhão, moçada, de componentes importantes, que isso não é tão relevante assim para vocês. Mas a ideia é o seguinte, bicho, ó. Esta etapa vai começar. No momento que você corta, a musculatura lisa que está na parede do seu vaso sanguíneo, na parte mais do meio ali da parede do vaso sanguíneo, ela começa a contrair. Neste momento, o calibre do vaso que foi lesionado, naquele local lesionado, ele já apresenta uma certa constrição ou contração e a partir de então começa a diminuir o vazamento sanguíneo. Isso já é um ponto positivo. Paulada, no próximo passo, qual seria? Galera, logo logo no passo seguinte, nós encontraremos a formação do tampão plaquetário. Paulada, o que é isso? Galera, é o seguinte, primeiro, quem são as plaquetas? Cuidado importantemente que eu vou te dizer. Plaqueta não é célula. Plaqueta é fragmento celular. Produção, bota ali. Plaqueta é fragmento celular. Paulada, isso é verdade, é. Vai ter mitocôndria, vai ter um monte de molécula, até tem umas estruturas membranosas internas, mas só, bicho, não tem núcleo, não tem nada disso. É um fragmento celular, beleza? Galera, é o seguinte, onde que a plaqueta é produzida? A plaqueta é produzida lá na medula óssea, no meio do osso aqui do seu peito, no externo, em alguns ossos da bacia, no seu fêmur, na ponta dele internamente, medula óssea vermelha. Lá existem células-tronco de linhagens mieloides, tá? Que permitem a formação de uma célula chamada megacariócito. É, moçada, este megacariócito, ele emite pseudópodos que penetram pequenas porções nos capilares sanguíneos. E aí, estas pequenas porções são desprendidas, formando os fragmentos celulares, que nós chamamos de plaquetas ou trombócitos. Cara, isso é lindo, não é? Bom, estas plaquetas, elas vão estabelecer no momento da lesão do vaso o que nós chamamos do tampão plaquetário. Galera, o que é isso? Elas começam a colar na parede interna deste vaso lesionado, diminuindo ainda mais esta tal vazão. Paulada, tudo isso é reação que vai acontecendo. É, as cascatas que vão acontecendo de reações, seguidas de reações que vão rolando. Galera,
Neste mesmo momento, ou logo após a formação do tampão plaquetário, aí nós chegamos no principal fator que te interessa para o seu maravilhoso, todo-poderoso vestibular. Bicho, coagulação do sangue. Presta atenção no que eu vou te dizer agora. Claro que o que eu vou te dizer é um resumo daquilo que realmente é importante, opa, do que aquilo que é realmente real do processo de coagulação sanguínea. Mas é o que você, precisa para poder se dar bem na prova do vestibular, se caso alguém te questionar nesse sentido. Galera, então vamos fazer o seguinte. Produção, ó, sabe aquele esqueminha que eu separei para você, que eu pedi? Bota aqui para mim, bota lá. Eita, isso aí, produção. Muito obrigado. Ó, galera, você está vendo ali comigo o seguinte. Você está observando a presença de uma lesão, então representado ali uma lesão, possível sangramento. Beleza? Estamos ali, portanto, agora é o seguinte. Você está vendo ali uma nomenclatura chamada de tromboplastina. Paulado, o que é uma tromboplastina? Na real, moçada, a tromboplastina corresponde a um conjunto de fatores que vão permitir com que, de fato, o processo de coagulação consiga ser realizado. Fatores esses, estou dizendo sobre moléculas, partículas que possam ser ativadoras, que vão participar de reações, que vão transmitir, consequentemente, processos de ativação enzimáticas. Portanto, é isso que é tromboplastina. Show de bola? Então, galera, o que mais que nós temos que saber ali? Você está vendo ali que está escrito protrombina. Isso, protrombina. A protrombina é um peptídeo, perfeito. E o que eu gostaria que você observasse juntamente comigo? Produção, preciso que você esquematize aí de uma forma positiva para a galera entender. Esta protrombina, ela é produzida no fígado, indica lá para nós, né? E galera, ela só será produzida no fígado caso ocorra a presença da vitamina K. Por esse motivo, a vitamina K é chamada de anti-hemorrágica. Ela participa de alguma forma do processo de coagulação. Legal! Paulado, então, no fígado, com ativação enzimática na presença de vitamina K, nós temos a produção da protrombina, que é jogada no plasma sanguíneo. Muito bem. Galera, o que vai acontecer agora? Aquela tromboplastina, que é um conjunto de fatores que vão reagir, de enzimas, ativadores, enfim. Na presença de cálcio, portanto, íon cálcio é fundamental, ela vai transformar. A protrombina será fragmentada em peptídeos menores, que nós chamamos de trombina, que representa uma forma ativa desse peptídeo. Paulada, que sensacional. Muito bem. Galera, tá acabando, olha lá. Você tá ligado ali o fibrinogênio mais ali embaixo? Show! Esse fibrinogênio também é uma proteína que é produzida no fígado e depois lançada no plasma. O que vai acontecer? A trombina, ela vai retirar 3 aminoácidos que estão associadas àquela tal fibrinogênio e produzir um monômero chamado fibrina. Esta fibrina, com poder de polimerização, forma filamentos proteicos. Fantástico, Paulada! Produção, tira o esquema. Olha lá. Então agora o que aconteceu? Onde estava somente as plaquetas ali aglomeradas, formando o tampão plaquetário, agora você tem filamentos de proteína que formam como uma rede nestas plaquetas e outras que ali estarão aderidas ou que irão se aderir, possibilitando a formação de um coágulo, ou seja, da coagulação do sangue. E neste momento, não há mais vazão sanguínea. Galera, isso é maravilhoso, bicho. Olha lá. Logo na sequência, para finalizar essa história, começa a ocorrer a formação fibrosa. Acúmulo de proteínas com maior resistência, como colágeno, enfim, começam a gerar um fator fibroso naquela história, forma a casquinha do seu machucado e a partir daí você não tem mais sangramento. Galera, que maravilhoso, bicho! Parabéns pra nós, ó! Parabéns! É, parabéns pra nós! Entendeu o que é hemostasia? É, bicho! Então vamos fazer o seguinte, se você chegou agora aqui com a gente, inscreva-se aqui no nosso canal, moçada. É, bicho, importante. Todos vocês que estão aqui com a gente, vocês novos que estão chegando, deixa like, moçada, um mundão de like para nós. Comente os nossos vídeos. Entendeu que lindo, cara? Como é que isso aqui pode ser perguntado?
É isso, moçada. Qualquer dúvida, manda mensagem que a gente responde para vocês. Muito obrigado pela sua presença. Um beijo gigantesco no seu coração. E até a próxima, moçada. Valeu! Se liga na Bio!